iniciamos o mês internacional das mulheres com o evento Mulheres que se Conectam. Estamos aqui na quarta edição, hoje na Sociedade Esportiva São Joanense. E vocês vão agora dar um tour pelo evento e também conhecer as nossas convidadas e as palestrantes. Eu acho que o que mais representa essa conectividade é o networking e a ação de se colocar no lugar do outro, né? Entender que a gente precisa se colocar no lugar do outro é imprescindível. Então, conexão, para mim, vem muito desse lugar. A gente precisa fazer a diferença. Por mais que a gente pense que um pacotinho ou, sei lá, 100 unidades que a gente arrecadou é uma quantidade pequena, só que a gente tem que pensar, né, que o pouquinho que a gente vai somando todos os meses ou todos os eventos vai ajudando as outras meninas que não têm as condições que a gente, né, como a já falou, tem o privilégio de ter e nem pensar que existem pessoas que precisam dessa doação. O projeto Alice no País das Feministas continua durante todo o ano dentro da Universidade Unify. Eu converso agora com a professora Eunice Costa, da Unify, que desde a terceira edição está dando apoio total a Mulheres que se Conectam. Quero te agradecer, Eunice, muito obrigada. Primeiro, eu também quero agradecer, né, que vocês estão aí colaborando com o projeto, né? É muito importante essa parceria continuar viva, porque a gente tem esse projeto em andamento, inclusive, para levar para as escolas, a gente também faz palestras para elas, e aí a gente consegue auxiliar elas de todas as formas. Eu acho que a ginecologia é uma especialidade muito, muito específica, a gente tem que ter muito tato, né? Mas a gente já consegue identificar muitos dos alunos que vão ter o perfil, né, para a área. Então eu acho que muito mais do que saber ter o dom e saber a orientação, aprender como lidar e fazer com que o paciente traga a queixa e a gente consiga resolver o problema, é também a gente ter esse lado humano, né? Então essa parte de humanidade a gente sempre incentiva, estimula e eu tô bem contente com eles. Eu converso agora com essas lindas meninas estudantes de medicina da Unify, a Cecília e a Natália. Meninas, como vocês já estão nesse cenário vendo sobre a saúde da mulher e sexualidade? A gente tem muita informação, mas como eu disse, nem sempre a fonte é segura. O que vocês sentem que a mulher ainda tem tanta dificuldade no acesso a essa informação? Que tem esse início da adolescência, esse momento que você precisa pensar em uma anticoncepção, em uma orientação em relação à vida sexual, e que muitas vezes falta um pouco para chegar na UBS, para conversar com a gente. Não tem tanto ainda aquele costume das mães levarem as filhas ou da própria adolescente pensar sobre. Bom, eu acredito que as mulheres hoje em dia, elas têm muita dificuldade em falar que tem dor na relação sexual, que é a dispareunia que a gente fala, né? E isso leva em conta muitos fatores, tanto o parceiro em fazer toda a predisposição para a mulher entrar no clima, na energia. Entra também na questão dela se sentir à vontade, dela ter vontade de fazer naquele dia e tudo mais. E eu vejo nas minhas consultas que muitas mulheres, assim, a maioria das consultas, elas chegam com essa queixa. O que eu vejo é que hoje o acesso à informação é maior, né? Só que assim, a todo tipo de informação. Então falta um pouquinho o direcionamento da informação, o reconhecimento da fonte da informação. Muitas vezes você trabalha mais tentando provar para o paciente que ele não tem uma doença do que procurando um diagnóstico do paciente. Mas assim, o direcionamento dessa informação é que talvez venha a ser o nosso papel. Com certeza. E volta para aquilo que eu falei bastante no evento de hoje. Conhecimento não ocupa espaço, mas desde que seja de uma fonte segura.